It's what you do. Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Bem-vindos a mais um vídeo neste canal. Gente, estou muito feliz, muito grata a Deus, muito agradecida a vocês também por todo o carinho e apoio de sempre. Quero já começar dando boas-vindas aos novos inscritos. Chegou muita gente, né? Estou muito feliz. Somos uma família de 30 mil, quase 31 mil, gente. Nossa, gratidão demais. Felicidade, assim, ó, que não cabe no peito, sabe? Só tem que agradecer vocês mesmo. Vocês são incríveis, são presentes de Deus pra este canal, pra minha vida. Eu não canso de dizer isso, porque é verdade, gente. Eu fico toda, sabe, maravilhada. Vocês são incríveis, sabe? Cada comentário lindo que eu recebo, leio todos, tento responder o máximo possível, né? Então, vocês são, ó, pedrinhas preciosas na minha vida. Gente, antes de começar o nosso vídeo de hoje, trouxe faxina, né? Eu sei que vocês gostam muito. Trouxe arrumação no cabelo. Gente, vocês gostaram? Olha só. Né? Libinha sempre aparece aí toda descabelada, né? Parecendo a Maria do Bairro. Mas hoje eu decidi também me cuidar, né? Ficou faltando algumas coisinhas, como fazer sobrancelha, né? Fazer uma hidratação. Gente, minha pele tá muito seca mesmo. Nossa, meu pé nem se fala a tragédia que tava, tá? Porque eu arrumei, dei um grau, tava super precisada. Então, assim, eu espero motivar muito vocês aí a cuidar do lar de vocês e a cuidar de si mesmo. Porque faz um bem danado, né, gente? Quando a gente termina e olha no espelho, né? A gente se sente tão bem e eu tava muito precisada, gente. Tava, nossa, eu tava com a autoestima, ó, lá no calcanhar. Ah, então é isso, gente. Eu espero que vocês gostem. Mas antes de começar, eu queria indicar pra vocês o canal da Luana Ferraz. Gente, ela é uma graça de mulher, vocês precisam conhecer. Ela é mãe do lar e ela grava a rotina dela com tanto amor, com tanto empenho pra nós, sabe? Ela grava rotina do dia a dia, faxina, organização, comprinhas, decoração, a vida de mãe, né? Ela é uma pessoa incrível, ela é cristã. Então, assim, gente, eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Eu amei acompanhar ela. E eu vou deixar o link do canal dela aqui na descrição do vídeo. Também fixado no topo dos comentários pra facilitar vocês irem lá. Gente, vão lá ajudar. O canal dela tá novinho em folha. Começando agora, mas assim, parece que ela já grava há um tempo, sabe? Ela é ótima no que faz. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Eu fico muito feliz quando vocês vão lá me apoiar, sabe? No canal do outro criador de conteúdo que também tá confiando no meu trabalho. Então, eu sou muito agradecida a vocês quando vocês vão lá, sabe, por mim e começam a acompanhar aquele outro criador de conteúdo também que tá precisando, né? Ela tá na luta aí, gente, pelos 1.000 inscritos, as 4.000 horas. Então vão lá dar uma forcinha pra ela, tá? Eu peço com muito carinho. Vão lá e deixa um hashtag Libinha, que eu vou ficar muito feliz de ver todos vocês por lá. Ela tá ansiosa esperando vocês, tá bom, minha gente? Antes de começar, já deixa like, deixa comentário, se inscreva no canal, me segue lá no Instagram e bora pro vídeo. Before the sun goes down,
Cause we're dynamite. Ain't nobody gonna hold us down. Break all the rules.
lavei toda a parede. Olha o box, transparente. Desencardi o chão, gente, com vinagre. Olha o poder do vinagre. Olha como que tava sujo, né? Ainda não secou totalmente. Então, tem uns lugares que está mais escuro. Aqui, ó, que é meio fundinho mesmo. Ali também um pouco fundo, né? As cerâmicas são assim mesmo, gente. São trocadas. Mas tá tudo limpinho, gente. Isso aqui amanhã vai ficar super branquinho, tá? Porque ainda tá um pouco úmido. Mas olha, bem limpinho, né, gente? Repus aqui, né, os papéis. Por aqui também, gente, ó, tudo muito limpinho, né? É, limpei com álcool a balança, né, o assento da Cell. Lavei o vaso, limpei a lixeira com lisoform, né? Só não mostrei. Aqui, ó, gente, onde secou melhor, como que tá branquinho, tá? Só esse cantinho aqui, gente, que não consegui, tá vendo? Mesmo com vinagre, eu acho que tá tipo enferrujado, alguma coisa do tipo. Tudo limpinho, né? Espelho também. Lá dentro eu também limpei, lavei, aliás, eu joguei lisoform, deixei agir, depois lavei com água e sabão, tá? Coloquei já a toalha aqui. Isso aqui, gente, a parede, né, da metade pra baixo eu lavei, da metade pra cima eu passei um mop, tirando toda a sujeira, tava muito sujo. E aqui também eu coloquei uma toalha. Even when my teardrops start to dry, sun begins to shine again. We're taking all the advice there is, and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts. I'm so tired of start to dry, and even when the sun begins to shine again, I've taken all the advice there is, and none of it has helped. I'm so tired of love songs, sick and tired of love songs. I'm so tired of you. Então é isso, minha gente. Esse foi o resultado do meu cabelo. Espero muito que vocês tenham gostado. Não fiz uma coloração, tá? Foi só uma matização mesmo. Inclusive, ó, continuam os branquinhos aqui, porque não é coloração, é só matização, né? Pra reavivar a cor. E é isso, gente. Nossa, tava muito precisado. E eu amo utilizar aquela máscara da Scala de vinagre de maçã. Gente, o cabelo fica super molinho, super desmaiado. É uma máscara muito baratinha, mas que dá um resultado incrível no cabelo. Super recomendo pra vocês, tá, gente? E aí, vocês gostaram, gente? Ficou muito brilhoso, muito macio. E esse matizante é cheirosinho, sabe? Assim, ele é bem neutro, suave, mas dá um cheirinho incrível.
E então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, da faxina, né, da minha arrumação. Deixa muito like, deixa comentário aqui embaixo, se inscreva no canal se você está chegando aqui agora, é novo, né? Vem fazer parte da nossa família, tá bom? Me segue também lá no Instagram, porque você vai ser muito bem recebido. E é isso, gente. Beijo no coração de todos vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau! Ah, gente, não se esqueçam, vão lá no canal agora, por favorzinho, da Luana, tá? Da Luana Ferraz. Vão lá conferir o vídeo dela. Se inscreve e deixa um hashtag Libinha que eu vou lá agradecer vocês. Tá bom, minha gente? Tchau, tchau.